Após 4 anos fechado, o Museu das Reduções é reaberto nesta sexta-feira. Nossa equipe foi conhecer o espaço e saber como serão as visitas durante a pandemia. Quem está aqui dentro visita o Brasil em menos de 30 minutos. As 29 réplicas de estruturas famosas da nossa história foram reproduzidas e contadas a partir da habilidade e sensibilidade de 4 irmãos. Esse acervo é fruto da habilidade, da criatividade, da genialidade dos irmãos Vilhena, Enio, Décio, Evangelina e Silvia. Eles, depois de aposentados, resolveram colocar essas virtudes, né, esses dons, a serviço de uma causa mais nobre. E então o museu nasceu daí, né? Os materiais que eles utilizaram são os mesmos materiais empregados nas edificações originais: pedra, madeira, alvenaria, ferragem e barro, né, das telhas. E foram aprimorando a técnica com o passar dos anos. Carlos é filho de um deles e teve a iniciativa de colocar novamente as obras do Museu das Reduções em exposição. Quem conhece algumas das estruturas históricas que estão retratadas por aqui consegue identificar a semelhança com as originais. A Igreja de São Francisco de Assis, em Ouro Preto, por exemplo, foi a última réplica construída e, mesmo inacabada, a semelhança com a original é perceptível. Miniaturas que retratam a grandiosidade de estruturas de todo o país. Uma viagem sem sair aqui de Ouro Preto. Esse é o Museu das Reduções, que comporta no seu acervo 29 réplicas de 24 municípios que ficam situados em 15 estados brasileiros e que contam 5 séculos de história. Além de apreciar a riqueza de detalhes presentes nas obras dos 4 irmãos, o visitante também aprende sobre a preservação da memória arquitetônica e histórica do país. Através de uma releitura que a professora Terezinha Lobo Leite, de Ouro Preto, nossa grande parceira, fez do nosso acervo, né, que até então os próprios fundadores tinham uma visão muito mais assim, de belas artes, né, da arte visual. E a Terezinha, então, explorou, ela redescobriu as réplicas através do seu conteúdo pedagógico. E ela desenvolveu para nós um projeto de educação patrimonial, que nós já realizamos com muito sucesso aqui na região. Nós já atendemos mais de 25 mil alunos do 5º ano e do 6º ano do ensino fundamental dos municípios aqui da região dos Inconfidentes. O Museu das Reduções agora está de casa nova na Rodovia dos Inconfidentes e reabrirá para as visitações na próxima sexta-feira, 13.